Dessa vez, meu amigo, um homem foi baleado com 3 tiros na cabeça. Ele estava passeando pelas ruas do Gama quando isso aconteceu. As informações dessa tentativa de assassinato é com ele, o nosso Matrix da notícia. Roda o VT, diretor. A equipe do DF Alerta está aqui na quadra 20 do setor oeste do Gama para falar de uma tentativa de homicídio. O rapaz que caminhava por aqui foi baleado 3 vezes na cabeça. Segundo as informações dos agentes da 20ª DP, que inclusive fica ali, Alexandre, no final da rua, por volta das 2:30 da manhã, eles estavam em meio ao plantão quando escutaram tiros. Logo em seguida, o SAMU foi acionado para socorrer um rapaz que passava pela rua, estava aqui caído, ferido na cabeça. Os policiais vieram até o local e receberam a informação de que um carro preto, um GM Classic, teria passado, parado do lado do rapaz e atirado cerca de 3 vezes na cabeça dele. Pedro, como foi identificado a vítima até o momento, foi socorrido, levado até o Hospital do Gama em estado gravíssimo, até porque os tiros foram todos na cabeça. Ainda não se sabe a motivação desse crime, porque Pedro foi baleado dessa forma durante a madrugada aqui no Gama. Um fato que chamou a atenção da nossa equipe é justamente esse cachorro. Quando nós chegamos no local da tentativa de homicídio, ele saiu e quando entramos no carro da equipe, ele voltou ao local na esquina onde o Pedro foi baleado. Não sabemos se ele pertencia à vítima, sabemos apenas que ele está aqui guardando o local onde está a sandália e o boné desse rapaz que foi baleado. No chão ficaram as marcas da violência, ainda tem um boné dele, as sandálias e também o rastro de sangue deixado pelo ferimento que foi causado contra esse rapaz, identificado até o momento como Pedro. Os agentes de polícia não sabem a motivação, se esse indivíduo tinha passagem pela polícia, se estava devendo ou o que ele estava fazendo em meia madrugada, até porque o fato foi por volta das 2:30 da manhã, ele estava seguindo por essa rua quando foi interceptado e baleado. Há um sério risco de Pedro perder a vida, até porque, segundo o que foi levantado pelos policiais, ele teve perda de massa encefálica, está em estado gravíssimo, correndo um sério risco de morte aqui no Hospital do Gama. Agora, o trabalho é dos próprios agentes que vieram atender a ocorrência para identificar o autor e também porque essa vítima foi baleada. DF Alerta, a verdade na lata.